Tranquilo, seguinte, hoje estamos aqui com mais um vídeo de Bunker 100% seguro. Então, gente, vai deixar o seu like, se inscreve, ativa o sininho, que isso é muito importante. Lembrando, gente, que hoje iremos se defender de um tsunami tóxico. Então, mano, a meta é 1000 likes aí, e o meu Instagram tá na descrição. Quem quiser me seguir, segue lá, porque a meta até o ano acabar era 10 mil seguidores. Só que agora eu quero 7, tá bom? Então vai lá e segue o Jujuz, tá bom? Gente, é o seguinte, hoje eu tô aqui com meu querido amigo Hype e meu querido amigo Cyrus, que tá subindo. Ó, eu vou cair aqui, ó. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Ui. Não, não. Eu quase caí. Calma, tá bom. Consegui, consegui. Mano. Ô, Cyrus. Meu querido, vou te falar uma coisa. Isso daqui não é nada com o tsunami tóxico que tá vindo aí, meu querido. Ferrou. Caraca, ferrou muito. Então, pra gente se proteger, a gente não cair nesse tsunami tóxico, você, o Hype e eu iremos construir um bunker. Você sabe o que é um bunker, Cyrus? Um bunker é uma, tipo, uma coisa secreta, não é não? É, mas um, você sabe secreto. Onde fica um bunker, como, onde se localiza os bunkers. É, eles têm uma preferência de bunkers, assim. Como... Não, eu não sei. Não sabe? Os bunkers, não. Eles ficam normalmente embaixo da terra, Cyrus. Então, é isso que a gente vai fazer hoje. A gente vai fazer um bunker 100% seguro embaixo da terra. Quando o tsunami vir, a gente... Mas por que tem semente? Oi? Porque assim, pessoal, em um bunker, a gente não sabe quanto tempo vai ficar o tsunami, certo? Aham. E aí a gente vai precisar se alimentar lá embaixo. Então, pra isso, a gente vai fazer uma plantação lá embaixo também. Porque assim, isso tudo envolve, né, mano? É um bunker. Fechou, então, mano. É coisa de alimento e tal. Vou te ajudar aqui, tô te ajudando. Então, é o seguinte, eu tava pensando em a gente fazer um bunker um pouco menos, como é que eu posso dizer... É grande, né? Porque assim, nos últimos que eu fiz, sério, eu sempre faço assim e cavo lá pra baixo e faço um espaço gigante, tá ligado? Esse daqui eu tô pensando em fazer uma coisa mais simples, mais sei lá, como é que eu posso explicar pra você? Mais básico, sim. Por exemplo, a gente não tem tanto recurso assim pra construir o tsunami em um certo tempo, entendeu? Então, eu acho que um normal assim tá bom aqui, ó. Pronto, acho que essa distância aqui... Sai, não desce, pelo amor de Deus. Lá tem umas escadas. Por quê? Se você puder pegar essas escadas pra colocar... Ah, o Hype já pegou. Inteligente. Tô preparado aqui, cara. Inteligente. Então, gente, eu tava vendo ali nas notícias e tudo mais. Esse tsunami vai chegar em breve. Tipo, em breve é, tipo... Muito em breve. Tipo, muito rápido. Muito antes, tá ligado? O negócio assim... Pô, ele pegou as escadas tudo, velho. Tá tudo aqui. Ele é rápido, filho. Ele é rápido. Ó, tem bastante iron aqui também. Já peguei. Oi, Johnny. Oi. Se eu te falar que só tinha uma escada lá. Calma aí. Uma? Só uma? Tá de sacanagem, né? Uhum. Mentira, tá de sacanagem, né? Eu acho que ele tá guardando as escadas pra ele. Relaxa, agora eu tenho 64 aqui comigo. Pronto, gente, temos 64 escadas comigo aqui agora. Tá, Cyrus, desce aí, meu querido. Vamos começar a organizar aqui o nosso bunker. Então, vou decidir uma forma estilosa. MLG, quer ver? Ah, não. Eu jurava que ia ser uma coisa realmente estilosa, mas eu desci de barquinho. Morreu. Pronto. Tá, é o seguinte, Hype, cava pra cá, cava aí, faz um espaço grande aí, porque aqui pra baixo eu vou fazer o lugar da plantação, né? Um lugarzinho assim, onde vai colocar a plantação, um lugar bonitinho pra gente... como é que fala quando a gente vai plantar as coisas? Tem um nome pra isso, não tem? Não sei. Agro, fazer um agro, é isso? Eu vou fazer um agro. Eu não sei se é isso, gente, mas a gente vai fazer um negócio legal aqui e isso que importa, tá bom? Ô, alguém tem madeira? Ó, tem lava aqui, madeira eu não tenho não. Nada, eu tenho que fazer carvão nada. Depois. A gente vai ter que ir atrás de carvão depois, gente. Tá, de carvão. Aqui, ó, carvão tem aqui, ó. É, carvão tem aqui também, de carvão não, eu falei errado. Como é que fala? Stick. Ele não falou stick, mas eu pensei aqui e deu certo, tá. Mas, ó, tô fazendo aqui já a parte de baixo, vocês já estão abrindo aí o espaço de cima pra gente começar. Ó, sempre quebre o espaço grande e quebre mais um, porque esse mais um que vocês vão quebrar é onde a gente vai colocar, tipo, a bedrock, a obsidian, tá ligado? Fechou. Então a gente vai ter que descer mais um aqui? É, vai ter que descer mais um do chão, porque é pra colocar. Calma aí, deixa eu tampar isso aqui.
Ok, tranquilo. Ó, tem lava aqui também. Lava acho que não vai precisar não, então pode tampar essa lava aí, porque, sei lá, acho que vai ser inútil pra gente. Vai ser inútil. Tá, gente, ó, é o seguinte. Normalmente, o tsunami costuma chegar assim, tipo, daqui 5, 6 minutos, tá ligado? Então a gente tem que fazer isso. Acho que nesse período de tempo, acho que já se passou uns 2 minutos aí... Acho que é um amiguinho nosso ali caiu na lava. O hype caiu na lava, muito bom, gente. O hype é assim, sério. Quando não tá falando quase nada, tá fazendo coquinha, tá ligado? Então o hype é meio complicado a situação dele. Olha lá, não consigo nem ouvir ele, tá vendo? O hype tá difícil a situação do bichinho. Tá difícil a situação dele. Tá, aqui embaixo já fiz um espacinho, uma tela. Que legal, gente, pra gente fazer... como é que fala? Ô, bichinho, esqueci o nome do negócio, gente. A plantação, exato. Nossa, eu tô meio ruim de memória esses dias, viu, gente? Não liga, não. Tá, aqui a gente tampa, porque aqui já tem um espacinho legal. Eu vou lá pra cima, gente, porque eu vou precisar pegar madeira, porque madeira a gente não tem, velho. Ou temos e eu não sei, galera. Temos e não sei. Madeira eu acho que não tem, não, hein? Não tem. Você tem, hype? Não tem. Tá, então eu tô indo lá pra cima, galera. Calma aí, deixa eu pegar isso. Calma, você precisa de... Preciso de quê? Não tô te ouvindo, por favor, tá coisado. Stick? Você precisa de stick? Eu tenho uns aqui, ó. Mas eu preciso, vou lá pegar mais. Esperto. O quê? Ah, você tá quebrando o barco? Ah, verdade. Na real... Ô, Hype, eu não tô conseguindo te ouvir, Hype. É sério, tipo, eu não consigo. Você fala, sua voz morre do nada, não tô entendendo. Tá, eu vou subir aqui, gente. Vou logo subir. Nossa, esse cara é legal. Então. Eu peguei isso aqui também, ó. O quê? Ah, isso aí é pra gente colocar lá em cima, Cyrus. Ah, beleza, então. Só que a gente precisa subir aqui primeiro, né? Colocar as coisas. Você tá colocando pra trás, sabe, né? Tu colocou pra trás? Gastando à toa, minha gente. Meu Deus, coloca de um lado aí, Cyrus, que eu coloco desse aqui. Mas eu preciso de escada. Tem aí, não caiu? Caiu duas. Não deu pra colocar, não? Acabou a escada. Pronto, deu pra colocar aqui, beleza. Agora a gente temos acesso ao ar livre, galera. Tá, ok. Preciso que lá embaixo seja finalizado já. Sério, tem alguns bedrock, algumas coisas aqui no baú. Se você puder pegar pra gente conseguir construir tudo lá. Eu vou pegar a madeira aqui, que a gente vai precisar. Eu peguei, eu quero colocar esse portão aqui, mas não é possível. É, tem que cavar um pouco mais pra colocar esse portão aí, sério. Tira as escadas lá, tipo, uma escada de cada lado e coloca ele. Tenta colocar ele um pouco mais pra baixo. Ou então abre um espaço maior e a gente dá um jeito aí de arrumar. Calma aí, eu acho que o Raio consegue fazer isso. Então faz aí, Raio, faz aí, meu querido. Eu não consigo fazer isso. Beleza. Calma aí. Fechou. Tá, eu peguei ele aqui. Não consegue nem subir as escadas. É sério? Pergunta se eu puder. Não. Aí, conseguiu, colocou. Boa, Hype, boa. Tá, agora a gente precisa colocar mais escada aqui, porque senão... Eita, perto. Senão ninguém sobe, calma aí. Não tem água? Hype, você pode dar licença? Obrigado. O que que tem água, Cyrus? Não tem água, não. Como assim não tem água? Que daria pra gente colocar um poço de água lá embaixo, pra descer mais rápido. Um poço de água? Verdade. Ai, pior que não tem água aqui, mano. Só tem essa água verde. Mano, eu não tô conseguindo subir nesse negócio não, galera. Acho que eu coloquei ao contrário. Porque esse cara tá no outro lado ali, ó, tá vendo? Calma aí. Acho que agora vai. Não tô conseguindo subir. Pera aí, calma aí. Foi normal aqui. Não, pra mim eu não consegui, calma aí, tá bugado esse negócio aqui, velho. Você tem que fazer de um jeito que não bugue. Calma. Não tá indo? Não sei por quê. Por que tá acontecendo? Eu tenho que colocar outra porta aqui. Ih, começou a chover. Isso é sinal, galera. Isso é sinal do tsunami, galera. Ô, gente, eu acho que eu fiz merda. Não fiz mais. O que você fez, Cyrus? Pelo amor. Nossa. Calma, deixa eu quebrar isso aqui. Ah, tá. Meu. Quebrei, pronto. Tá. Agora a gente coloca o negócio aqui. O baguizete. Coloquei, vamos ver se dá pra sair. Não sei se dá pra sair, não. Deixa eu só colocar as escadas aqui. Licença. Gente! Vai. Não deu. Gente, não dá pra sair, velho. Não dá. E agora, o que a gente faz? Ferrou. Eu
Vamos ficar preso aqui. Vai vamos vir. Fazer uma saída. Essa aí, vou fazer isso aí só pra gente. Pra vamos, gente. Vamos fazer uma saída de emergência. Bora fazer a saída de emergência. Exato, exato. Tá, deixa eu fazer aqui pra esse lado aqui, ó. Tá, hype, é... hype, vai lá pra baixo, hype, vai lá pra baixo. Deixa que eu faço isso aqui. Vai lá pra baixo e já começa a organizar o negócio lá, o banco. Eu vou fazer aqui a saída de emergência pra gente. Calma aí, fechou. Não, pior é que não. Não! Não! Que foi, Sarius? É porque se errar o Bedrock, né? Já era, fi. Você errou a Bedrock. Ele errou, eu. Nossa, muito lerdo, velho. Muito lerdo. É o hype, né, gente? É o hype. Ai, ai. Calma aí, beleza. Já fiz a saída de emergência aqui, galera. Aí é só a gente destampar isso aqui na hora que dá certo, dá certo. Tá. Isso aí, tem um problema. Qual? Ai! Não tem como sair dessa água. Ai! Não tem. E agora, Sarah, o que você faz com a gente? O que eu faço? Ué. Tirei a água, Sarah, isso foi mal. Tirei a água, Sarah, isso foi mal. Não, agora não tem mais água, não, velho. Coloca meio bloco aí, besta. Meio bloco e coloca água por cima. Então, assim, mas a gente não tem água. Esse é o problemazinho. E como é que você conseguiu essa água? Quando ele... Então, eu peguei ali, mas eu peguei só um balde de água e você tampou. É... Desculpa, galera. Erros técnicos acontecem. Mano... Nossa. Mano, eu não tô conseguindo. Eu não tô conseguindo. Gente, eu juro pra vocês, eu não tô conseguindo raciocinar com esse negócio aqui, velho. Não, não. Tenta, é... É, entendeu? Não, não entendi isso. Saída de tenta... emergência, hype. Aí, ó. Pega uma água. Tá. Meu Deus. Mano, eu tô ficando com ódio, velho. Cadê o negócio, velho? Cadê o negócio? Agora eu perdi a porta também, galera. E agora? Como que a gente vai fazer esse bunker? A porta com você, hype? Agora... Não. Pegou, pegou? Eu peguei. Eu não peguei, não. Tá comigo, tá comigo. Pegou, já pegou. Tá. Mano, tinha que colocar essa porta pra abrir aqui, galera, ó. Mas ela tá indo pro lugar errado, velho. Pra cá, então? Deixa eu ver. Gente, não sobe sem motivo. Vocês têm que acabar lá primeiro o negócio. Não, não, não. Eu tô cuidando da... Eu tô cuidando da base. Beleza, Sarius. Boa, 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 meu querido. Acho que agora dá pra sair na porta. Deu pra sair na porta, galera. Aí, fechou, então. Beleza. Boa, boa, primeiro problema resolvido. Agora a gente precisa acabar de construir embaixo, meu querido. Porque eu tô achando que não tá dando muito certo. As paredes não estão de bedrock. O negócio ali não tá completo. Gente, tá complicando a situação. O que, que a gente faz? Não, não. Calma aí. Aonde que ele tá? O tsunami? Não, eu tô falando você. É verdade. Eu tô descendo aí, meu filho. Mano, você tá falando que a parede não tá de obsidian, não sei não, o quê. Não, mas é aqui a parede que apoia pra gente ficar aqui embaixo. Então, é porque... Então, culpa do hype, né? Com o Johnny. Que culpa minha? Hype. Tem nada a ver com isso não, meu querido. Tem nada a ver com isso não. Gente, é o seguinte, a gente vai dar uma construída aqui, bem de leves, bem rápido. E assim que aqui tudo estiver construído, tudo estiver bonitinho aqui, eu volto com vocês, tá bom? Então, eu já volto. Galera, finalizamos aqui o nosso bunker. Esse aqui tá menor que os outros que a gente tinha feito. Mas, ô, sério, eu tava ouvindo umas coisinhas ali em cima. Deixa eu até aumentar o barulho do Minecraft. E eu acho que o tsunami já mano, tá eu tô ouvindo, dele. Parece barulho de água. Mano. Será que já é o tsunami já? Mano, cadê, gente? Quem tampou? Quem tampou? Então para passar em secreto pra gente sair. Meu Deus! Não, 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 não. Fecha. Tá louco? Peraí, calma aí. Então, mano, tamparam a nossa saída de emergência, velho. Pô, deveria ter uma fornalha aqui, velho. Queria a batata assada. Mano, ferrou, galera, porque tamparam a nossa saída de emergência, velho. Eu não lembro que lado era, velho. Acho que era esse lado aqui. Direito, ó. A gente tinha feito a saída de emergência, sabe? Os mãos. É verdade. Peraí, calma aí. Eu não lembro que lado era, mano. Mas eu vou fazer outra aqui, velho. Vou ajudar. Tampa ali! Caraca, Johnny. Cara, é muito olha que da hora, olha que da hora. Peraí, eu não consigo sair daqui. Nossa, mano, é tóxica mesmo, velho. Olha lá, verdinha. Aqui, pô, galera, vem cá, cara. Vem cá, galera. Eu acho que aqui. Como que sai daqui? Cadê? Peraí, galera, não tem como não, porque ela já tomou conta daqui. Aí, peraí, deixa eu. Eu não tô vendo nada. Abre aí pra você ver, fi. Eu vou tentar ir lá pra frente, que eu quero ver esse tsunami, galera. Mano, essa vez não deu nem pra ver, galera, porque a gente ficou tão focado em construir que nem deu pra ver, mano.
Mano, eu quero saber o que esse trouxa corre tá. Corre hype! Vocês não abriram não, né? Ah, não. Cyrus, ele abriu. Cyrus, filho! Cyrus! Que eu abri? Cyrus! Eu tô querendo sair, ele tá me tampando. Cyrus, você quebrou. Cyrus! Não, isso daqui não vai... Cyrus, tá tomando conta do Barker! E agora o que a gente faz? Mano, não, eu acho que não... Agora... Você é idiota, Cyrus. Você é um idiota, velho. Não, já era. Eu acho que daqui não passa, não. Do bunker agora. Oh, mas eu acho que como essa água é tóxica, eu acho que, mano... Mano, vai... agora? Não tem nem como sair mais daqui, velho. Oh, acho que vai roer a pedra, não vai não? Ah! Meu guinaco. Cyrus, você tá fazendo entrar no bunker, Cyrus! Filho da mano, Cyrus. Eu vou ficar aqui embaixo. Você quer matar a gente, né, Pert? Eu não. O baú lá em cima com os barcos. Ainda bem que eu peguei pé. Eu tenho. Tem mesmo? Eu tenho. Peraí, calma aí. Eu tenho. Mano, para, gente. Não deixa a água entrar, véi. Mano, sai, você é um pilantra, sabe? Você é um pilantra. Não, eu quero sair daqui. Sai daqui, mas aí você saindo vai abrir, vai entrar coisa dentro do bunker. Aí não vai ser seguro, Pert. E aí nossa construção vai ter sido à toa. Oh, eu achei que... Meu Deus. Ah, não. Mano. Ok, ó, tá fechado, tá tudo fechado. Ah, filho da mãe. Cyrus, para. Para, moleque! Cadê o hype? Vamos pegar o barco. O que o hype tá fazendo ali, gente? Aí, eu tô procurando sair daqui pra eu ver o tsunami, quero ver. Cadê ele? Ele tá aqui, Cyrus, ó. Sai à frente. Vai lá, então. Ui. O tsunami já dominou tudo, velho. Nem tem como sair. Mas nem se colocar o barco? Nem se colocar o barco, já. Mano, olha o tanto que eu cavei aqui, não chegou aqui no fim. Mano, não dá pra ficar nesse negócio não. Sai... Ô, Johnny! Você tá querendo abrir? Não dá. O Johnny, mano, ele me trancou aqui. Ó, Cyrus, a água transforma a madeira escura em uma madeira clara, ó. Ó. Credo, sai fora. Ó lá, quer ver? Ó lá. Aqui, Cyrus. Toma batata. Aqui. Transformou em madeira clara. Vai, besta. Imagina, vai ruer a obsidian, hein? Eita, tem algo aqui embaixo. Tá quebrando a escada, é? Eu acho que tá. Mano, tá. Esse bunker que vocês... Tá. A água vai descendo e vai quebrando as escadas. Olha que da hora. Que da hora. Sério? Que da hora, a gente vai morrer aqui. Sim. Eu vou embora, viu? Que louco, quero ver. Esse bunker não protege ninguém. Nossa, crashou pra mim. Crashou? Aham. Crashou como, velho? Crashou como? Ainda quero saber, velho. Crashou, mas não sei como não. Mano, eu vou embora de barco, galera. Eu vou embora porque esse bunker não dá certo, não. Cyrus, o bunker tá bem aí, meu querido? Só porque você tá falando comigo, porque eu não tô no bunker. Ah, você não tá aqui mesmo, você tava zoando. Cadê você, hype? Eu já saí daqui, já tô fora aqui do bunker. Eu tô em cima do tsunami, galera. Tá em cima? Claro, eu peguei o barco. Caraca, aqui, que louco. Mano, que zica, mano. Sabe qual é legal? Nossa armadura tem respiração aquática, então a gente não morre tão cedo. É, mas tipo, até a toxina ruim, né? É verdade, tem isso também, né? É verdade. Aham. Meu Deus, o bom é que eu tô subindo, tô em cima do tsunami, isso que importa. Gente, hoje falhamos no desafio do bunker, porque assim, o Cyrus, eu acho que ele planejou o bunker de um jeito que falhasse, porque ele quebrou tudo, entrou água, o bunker deve estar inundado agora. Eu não queria ficar naquele lugar não, então eu preferi passar o risco, passando pelo tsunami. Mano, tá inundado aqui embaixo. Eu falei, tá vendo? O Cyrus fez de tudo pra mudar e mudou. Então, hoje não deu certo, tive que me arriscar aqui no tóxico, mas eu consegui fugir, tô com meu barquinho aqui em cima do tsunami. Agora é só ficar aqui até o tsunami passar. Mas, gente, é o seguinte, esse vídeo ficou por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscreve, ativa o sininho que isso é muito importante. É isso, um beijão, um abraço e um falouzão. Tchau!